Oi pessoal, tô aqui com o Mestre Gídio e o Mestre Gídio faz imitação de animais. Hoje ele vai dar uma demonstração aqui de como ele faz essas imitações. Então vamos começar aqui com o macaco. Esse foi o macaco, agora o galo. Eita, esse foi o galo do Mestre Dítio. Agora eu quero ver o cachorro agora. Opa. O cachorro brincando. Brigando. Quero ver agora se imitar o cachorro que fica feliz quando faz tempo que não vê o dono, daí encontra o dono. Agora o porco. Agora quando tá matando o porco. Gato agora. Quero ver se imitar essa. O gato dando uma com a gata. E não foi essa, não foi boa. Agora a galinha. Boi. Agora para encerrar o leão agora. Ah, Mestre Gídio. Conta aí pra gente como é que você fez para aprender a fazer essas. Pois é, seu Jonas, eu olhando um tubo desse daqui, né, de alumínio, comecei a ver que os sons saía certo, né, conforme os animais. Resolvi fazer esse vídeo, quem curtiu esse vídeo aí, né, tá de parabéns, porque é um vídeo ecológico, né, que é difícil, né, quem produz um vídeo assim, né, seu Jonas. Porque eu tenho certeza que esses animais que foi colocado agora aqui, agora pro pessoal ver, eu tenho certeza que todo mundo já viu ele, né, mas só que... Mas pra sair de uma gargantinha dessa aqui, bicho, não é fácil não, hein? Hã? E aí eu mando um ok pra turma aí, ó. Quem gostar, que dá um ok aí no vídeo, né? Eu tenho certeza que vai ser dá um legal. Dá um joinha no vídeo. E dá um joinha aí no vídeo aí, quem gostar, hein? Compartilha com os amigos. Compartilha com os amigos. Adiciona os favoritos. Adicionando os favoritos. Bom, vai repassando ele pra frente, né? Eu tenho certeza que daqui vai ser melhor ainda, companheirado. Então despede da galera então. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau, até o próximo. Até o próximo encontro com vocês. E eu tenho certeza que vai ser melhor.